Oferecer serviço psicológico à população adulta e idosa de forma gratuita e sigilosa. Assim é o projeto Minutos pela Vida, que foca nesse atendimento em rede com escuta qualificada e intervenções diretivas, como explica Virgínia Pinheiro. O projeto Minutos pela Vida, ele foi idealizado por nossa vice-governadora, Regina Souza, e executado pela Secretaria de Saúde do Estado, através da Gerência de Atenção à Saúde Mental. Então, trata-se de um serviço de atendimento psicológico acessado através de ligação telefônica. São serviços de atendimento psicológico gratuito e sigiloso. Nós temos uma equipe de psicólogos que recebe a ligação, é realizada a escuta qualificada, é realizada a avaliação da demanda, intervenções breves, diretivas, de acordo com as especificidades de cada caso, e também é realizada orientação em relação à rede de cuidados de saúde mental do nosso estado. Há um impacto significativo na saúde mental, principalmente nesse momento de crise sanitária e humanitária em que vivenciamos, e o projeto ele é direcionado à população que vivencia sofrimento psíquico, especificamente a população adulta e idosa do nosso estado. A gerente de saúde mental da CESAP lembra ainda sobre a importância desse serviço, que promove também orientações quanto à rede de cuidados no estado, principalmente nesse momento de crise sanitária por conta da pandemia de Covid-19. Se você precisa de um atendimento psicológico, entre em contato com o serviço Minutos pela Vida. Permita-se ser cuidado por esse serviço de atendimento psicológico. Então, temos uma equipe de psicólogos direcionados ao cuidado de saúde mental, e é mais uma estratégia para que a gente possa fortalecer o cuidado em saúde mental do nosso estado. O serviço ele funciona de segunda a sexta-feira, do horário de 8 às 12 e das 13 às 17 horas, através do 0800 280 2882.